Valeu, gente. Bom, primeiramente gostaria de agradecer o convite do BAM mais uma vez para fazer esse workshop aqui da Korg. Gostaria de agradecer a presença de quem veio aqui também. Valeu a presença de vocês. E, bom, meu nome, para quem não me conhece, meu nome é Igor Wilcox. Sou produtor musical e há uns 3 anos eu estou fazendo um trabalho de parceria com a Korg, fazendo demonstração dos produtos, usando nos meus projetos, no All Breakers, no Ecox, nos meus projetos de estúdio. Eu acho que eu estou com o chat aberto aqui, peraí. Tá voltando aqui, peraí. Ok, fechada a janelinha. Audiência qualitativa. Viu só? Tá vendo? O cara tá somando ali com a galera. Então, eu estou desenvolvendo um trabalho com a Korg já, de 3 anos mais ou menos, para demonstrar esses produtos aqui que tem sintetizadores, controladores, processadores de efeito. Enfim, é uma linha grande de equipamentos de produção ou para performance de música eletrônica, ou também não música eletrônica, pode ser pop, pode ser rock. Mas o meu propósito aqui é dentro da música eletrônica. Então, assim, eu demonstrei aqui, fiz um som para vocês, com todos eles aqui sincados, né? Eu liguei todos eles entre si, estão todos se comunicando. E quero deixar aberto aí para vocês que estão aí, para vocês que estão aí também acompanhando da internet, a fazerem perguntas. O que eu puder responder, eu vou responder para vocês com o maior prazer. E, bom, assim, falando um pouco de cada um que eu usei aqui agora, eu estou usando aqui uma linha de sintetizadores que são os Volca, né? Volca Beats, Volca Bass, Volca Keys. Estou usando essa coisa maravilhosa que é o MS-20 Mini, que é um sintetizador da década de 70, que a Korg... É demais. A Korg relançou faz algum tempo já. E eles relançaram exatamente igual ao original. Só que menor e também com algumas coisas a mais, como o lance do MIDI, o lance do USB, que na minha opinião ajuda muito para quem gosta de trabalhar em estúdio, né? Para syncar também. Apesar que o sync que eu fiz aqui é tudo das antigas. Aí usei aqui, estou usando um Monotron Delay para processar os sons dele aqui, ó. Deixa eu baixei o volume aqui. Usei o Monotron, usando o Monotron Delay para processar os sons dele. O Monotribe também, que é um sintetizador analógico. Digamos que ele veio antes dos Volcas, então o conceito dele é outro, é um sintetizador de fita. É bem diferente assim também, assim, usa ele para fazer arpejo, para sequenciar, assim, é bem legal. Aí aqui eu usei, ainda não usei os Mini aqui, o Mini Causpad 2, o Calcilator 2. Usei esse Causpad Quad, que é para processar todo mundo. Eu estou usando ele para processar todos os instrumentos, estão passando por ele, e aí eu posso colocar vários efeitos nele. Aqui o sintetizador que é o Calculator Pro. Essa é na versão Plus já, que é uma versão mais atualizada, tem mais timbres, né? Novos bancos e tal. Causpad 3 também, que eu estou usando para processar efeito, e gravei esse loop com a Wave Drum, né, ó. Eu fui gravando na hora o loop aqui também para fazer essa ideia para vocês. Aqui também um outro controlador que é novidade da Korg, que é o Tactile, né? Que tem nessa configuração de 25, mas também tem ele com 3 oitavas e também tem ele com o módulo do Triton. Esse aqui são 2 oitavas, ó. Ele tem 2 oitavas. E o bacana dele é que eles integraram o Nano Control, né? Aqui nele e o Nano Pad. E também tem um touchpad aqui para você que você pode usar como se fosse o Calculator, pode usar até de mousepad. Você pode usar aí que ele faz as escalas aqui também, ó. Aqui nesse caso aqui, ó. Tactile. Ele acabou de sair. Tactile, tactile. Aí vai do gosto. Bom, aí aqui eu usei
Esse clássico da Korg, que é o Micro Korg, que é um sintetizador que ele é um clássico, assim. Eu acho que ele é um dos instrumentos mais vendidos da Korg. Inclusive, é um sintetizador, inclusive, que não saiu de linha, assim, de pouco, porque muitos Até hoje. sintetizadores tem até hoje, tem muito, vende Não, muito. a gente pode trocar por um momento de grava, porque a gente percebe que Ele é demais, a qualidade de som dele para você criar, editar e fazer novos timbres. Ah, e aqui os nanos, né? Nano Control, Nano Pad. E a Wave Drum, que é uma percussão eletrônica. Não, vou tirar. Que tem vários sons de timbale, como se fosse um djembê, caixa, né? Percussão. O legal dela é que para o percussionista mesmo, o cara que toca percussão, ele se sente muito confortável porque a resposta dele é excelente da Wave Drum, assim, porque resposta concentrada. quando você toca, porque é pele mesmo e tem vários sensores aqui dentro dela. É, exatamente. Então ela tem uma Palpável resposta, certo. é um instrumento eletrônico que simula muito bem o instrumento acústico. E Certo. tem sons eletrônicos dela também. É, não, agora eu vou aproveitar então, já que a gente começou aqui, tem alguma pergunta aí na internet, ou vocês querem perguntar alguma coisa do que eu fiz aqui? Cara, eu Tranquilo? tô tranquilo até agora, gente. Tô bem Tranquilo? tranquilo, assim. Tá. Então é o seguinte, meu. Eu vou continuar fazendo um som aqui. E se vocês quiserem perguntar mais alguma coisa. Pode mandar brasa aí, que tá na hora. Solteiro. É, então, dessa vez eu quis fazer uma coisa diferente do que eu fiz da primeira vez. A primeira vez eu expliquei cada instrumento, Aí um depois por que você um. tocou, foi isso? E na verdade, o que eu menos fiz foi tocar. Ah, mas legal, acho que você tocar mesmo pra gente dar uma É, olhada. então é legal porque agora eu quis realmente mostrar para vocês como é que eles trabalham, como é que eles funcionam Pô, fica legal. e o que a gente pode tirar de onda aqui com eles, né? Então tá, então eu vou fazer uma ideia aqui de novo, do zero. E vamos lá, então. Beleza.
Bom, gente, é... Bom, tá valendo o microfone? Então, fui fazendo aqui as coisas na hora, né? Sim, montando. Fui montando, é, parte a parte, né? No, a parte da bateria, dos baixos, do synth. Você fez então, baixo aonde mesmo? Hã? Aonde você fez baixo? Fiz no Volca Bass o baixo, né? E, assim, até... E você sintetizar nele mesmo, você usou ligado em outra coisa? Né? Então, todos os sequenciadores, né, são nos Volcas, né? Eu tô fazendo todas as linhas no Volca, né? Então, por exemplo, ó, eu peguei o baixo, né, dessa música do Drop the Pressure e, por exemplo, criei aqui na hora mesmo, entendeu? Eu comecei a gravar. E todos eles e são sequenciadores. De intensidade tudo neles. É. Eu usei alguns parâmetros aqui de. Como se eu estivesse fazendo uma automação de decay, release, cutoff. Aí os delays eu fiz aqui. Quer falar alguma coisa, mano? Eu vou deixar um mic aí. Ah, legal. Não, mas tranquilo. Já foi respondida, era só essa. Era só essa pergunta mesmo? Não, que estava indo agora, do baixo só até então. É, então, os Volcas, nesse caso aqui, o que, que eu quis fazer? Eu quis fazer uma apresentação aqui com eles, mesmo usando eles, todos os recursos que eles têm, entendeu? Para a gente fazer um som, entendeu? Então, eu fiz tudo na hora, tudo ao vivo. E o computador, na verdade, eu usei para tocar os samples aqui, né? Até fiz de última hora aqui, eu tava aqui no banco, falei, Ban, peraí, até atrasei um pouco pra começar por causa disso. Falei, Ban, puta, surgiu uma ideia aqui, peraí. É, pra montar é um trampo, bastante cabo, assim, né? Então, o que eu tô fazendo nesses últimos tempos agora com todos esses equipamentos é isso, é fazer eles trabalharem em conjunto, né? Eles estão todos sincados aqui, né? Tô usando MIDI, o CaosPad 3 é o master, né? É o que está mandando o clock para todo mundo. E aí, a partir dele, eu estou sincando os outros instrumentos. No caso do Volca, você consegue sincar através de sync in, sync out, né? Um procedimento mais antigo, assim, que eles quiseram manter, dessa coisa do analógico. Uhum. Né? Aí o Calcilator está sincado com o microcorg. Qual o Calcilator. Ele está sendo o master qual é esse do. Vermelho mesmo? Esse é o CaosPad. CaosPad 3. Ele sinca também com Core ou não? Sinca, ele sinca também. Ele é o master de todo mundo, na verdade, né? Ele está mandando sinal para todo mundo. E aí, a partir dele, não, por exemplo, se eu mexer aqui ó, no tempo. Ó, você vai descendo o BPM. Tá vendo? Ele que está. Ele tá controlando o BPM do Volca Beats, entendeu? Entendi. E aí, por consequência, aqui, ó. Também faz junto, o mesmo BPM. Entendeu? Então todo mundo começa a responder no mesmo tempo. No mesmo tempo. Olha que bacana. Aqui, ó. Aqui no MS-20 também. Ele tá recebendo um sinal de todo mundo. Aí o último que manda sinal é o Monotribe, ó. Então ele tá, ó. E aí o legal é isso, opa, tem que se encana, ele não para, fiz um sistema aqui que é mais conhecido como sample hold, que ele está recebendo esse sinal do monotribe de todo mundo e se encando dentro do BPM, ó, mal mano aí, mano, tudo bem? Beleza. Pô, vamos ver você, velho. E então, aí ele está recebendo esse sinal e eu estou usando, eu fiz essa ligação aqui do sample hold para fazer uma espécie de um arpejador, entendeu? Bom, aí tá tranquilo aí, tá sossegado? Alguém quer perguntar alguma coisa aí? Na
internet, o pessoal tá quieto. É, o pessoal tá quieto hoje na internet, meu. Ah, posso tocar. Ó, então, agora acabou o repertório. Eu vou voltar lá. Você faz um improviso mesmo. É, na verdade, assim, tudo. Porque, assim, o legal desses equipamentos da Korg é que eles têm uma facilidade. Claro, depois que você aprende a mexer neles, você tem muita facilidade, muita opção de criação, entendeu? E nem eu fiz fiz essa ideia aqui, mas. Sei lá, posso começar a fazer alguma outra coisa aqui do nada. Por exemplo, no próprio... Ó, vamos trabalhar aqui com o BPM mais baixo. Estava em quanto você estava usando agora? Agora eu estava usando 126. Né? Então, ó, o legal é o seguinte, ó, no Volcabits, eu posso construindo parte por parte mesmo. Ó, no caso, eu vou fazer aqui um step mode dele. Desde o primeiro kick, ó, eu vou apagar aqui, ó. Então apaguei. Então você vai construindo, ó, do zero. Tá vendo? E você pode configurar as afinações, ó. Decay, tá vendo? Afinação do kick, ó. Tem também reverb, Hã? Dá pra mexer no reverb? Dá pra você colocar, ele tem um delay nele, né? Ele tem um delay. Alguma coisa assim? É, você consegue mexer no decay, no tempo de duração do kick, ó. Ó, é. Tá vendo, ó? Consegue mexer na afinação, ó. E mexer também no clique dele, no agudo, ó. A resposta, né? É, tá vendo, ó? Então, ó, vou fazer aqui, ó. Tá vendo? Então você vai criando tudo. Sim. E ele tem esse delay dele aqui, ó. Que ele pode ser tanto no master quanto numa peça individual, você também pode fazer, entendeu? E aí vai gravando, parte por parte, ó. Tem tambor, tem uns tom-tons também analógicos, ó. Tem um agudo também, ó. Então, ó, a partir daí a gente já pode... Já pra outro lugar. Exatamente, ó. Vou colocar um hi-hat aqui. Coloca um daquele sequencial. É, pode ser semi-concheio também, ó. A partir daqui eu já criei, tá vendo? Aí o Volcabass, na mesma linha de raciocínio também. Você pode criar passo a passo ou gravando mesmo. É, no meu caso eu vou gravar. Eu vou gravar porque eu gosto de fazer essa linha. Então, eu gosto pra caramba. Então, ó, vou gravar essa sequência. É uma fórmula, né, que a galera pegou do lado pra fazer. E eu posso, depois que eu gravei, eu posso mudar, por exemplo, a oitava dele aqui, ó. Pegar só um, ele tá trabalhando com três osciladores juntos aqui, ó. Você tá ouvindo três osciladores aqui. Eu posso pegar, ligar aqui, por exemplo, só um oscilador e gravar isso aqui, ó. Ó. É. E aí o Volca Kiss
já é mais pra Cinti, pra fazer lead, né? Esse aqui, o Volca Kiss. Ele já é mais pra fazer Cinti lead. Você pode fazer baixo também. Você pode escolher. Você pode escolher vários tipos de formato de onda, ó. É, ele tem umas combinações já dessas ondas, né? Que é, nesse caso... Nesse caso, ele usa dente de serra e ring modulator com base na onda quadrada, né? Ó, nesse caso, ó, square. Agora em quintas, com a onda dente de serra. Uau, eu vou gravar. E o legal dele é que eu consigo gravar mais compassos. A diferença dele em relação ao Volca Bass é que eu consigo gravar até 4 compassos de groove ou de alguma parte lead, entendeu? Saindo dele mesmo. Aqui eu vou gravar 2, ó. Vou gravar aqui. Ele tem um delay dentro dele também, ó. Ó. Eu só não gravei a segunda parte aqui, ó. Aí você vai criando, seu som vai criando forma, né, ó. Então, dá pra você usar, ó, um LFO nele, por exemplo, ó. Ó. Mexendo na afinação, ó. Você pode mexer tanto no pitch, como você pode também mexer no filtro, ó, do LFO, ó. Tá vendo? Então, ó, já com esses 3 aqui eu já consigo criar uma ideia. Se eu já quiser fazer um... Se eu quiser fazer um mini break, ó. Pode mutar aqui, ó. Aí, ó, monotribe também, ó. Vou gravar só isso. Vou gravar só isso. Ah, é? Pura diversão, bicho. Aqui tem um piano, né, ó. Dá pra sentir daqui, né, mano?
quiser deixar mais melódico, né? Faz uns pegs também, é, ó. Esse piano é do Ableton. Eu tô usando um synth do Ableton aqui, ó. Ó, posso usar os pads, que nem você falou, daqui, ó. Quem tá dando tempo de corte é o... É o Calculator Pro. É ele que tá dando tempo de corte. Exatamente, ó. Aí, aqui, ó. Ah, é diversão. É, então. Então aí na verdade vai muito do estilo do som que você quer fazer, né? Nesse caso eu tô fazendo uma mistureva, tem um pouco de house. É, eu gosto dos meus sons, das minhas produções, eu gosto de fazer sons mais melódicos, assim. É uma estrutura minimalista com... Quando eu tô trabalhando com eles, eu gosto de fazer mais essa linha aqui. É, e fica à vontade, né? Fica à vontade pra fazer, pra criar. Você sabia desse negócio aí do... Como é o nome? Do que manda o sinal pra todos? O SyncIn e o SyncOut ou o MIDI? Calspad 3. Na verdade foi uma decisão que eu tomei, assim. Ele que vai mandar, mas poderia... Ficar confortável. É, eu fiz desse jeito, mas pode... Tem um milhão de jeitos que você pode fazer, entendeu? Desde mandar o sinal da sua placa mesmo... Pra todo mundo também, entendeu? Ou usar aquele MIDI Timepiece também, que manda pra todos eles de um só lugar. Aqui eu tô fazendo assim, né? O negócio pra chegar no último tá. Chega no tempo, mas é... É, você tem uma margem maior dele sair do sync, entendeu? Quando você faz muita... Essa cascata assim, sabe? Que nem eu fiz aqui. Mas eles estão se comportando bem, tô feliz. Vocês querem... Alguém tem pergunta aí? Tranquilo. Ô, pessoal, ô, meu, e aí? Pô, meu, eu, na verdade, assim... Pergunta se o MS-20 já tem a venda aqui. É, não, o MS-20, putz, já tem a venda faz tempo já. Ah, aqui na BAN, pô, eu vou deixar esse aqui, mano, pra você. MS-20 Mini. Saiu uma outra versão agora que é o MS-20 Kit. Que você monta ele. Hã? É? Não, isso aqui é... O MS-20, a história dele é tão interessante assim, porque como foi um... Ele foi um sucesso na década de 70, né? Porque eles inovaram muito nessa história de fazer um semi-modular. Ele não é um modular inteiro, né? E quando eles relançaram, quando a Korg relançou, tipo, o negócio esgota, assim. Os caras fazem e esgota. Não sei onde é que os caras usam tanto MS-20 assim. Onde é que os caras usam, né? Não, putz, é demais. Que nem eu tava falando pro Ban, um dos projetos que eu tenho, eu tô fazendo agora sons só com eles trabalhando. Só, entendeu? Fugindo um pouco daquela coisa de... Fazer tudo no computador. Eu tenho um Electribe também, que eu ligo entre eles, que aí... Bem com essa função. E que às vezes é uma coisa que
que tem acontecido nos últimos anos, né? É mais palpável o seu trabalho, né? É. É, o que acontece é que a coisa mudou tanto, né, no quesito de produção de música eletrônica, até DJ mesmo, essa questão de tecnologia, que as pessoas andam muito imediatista, entendeu? Até o cara que vai fazer produção, o cara, ele quer o... Onde tem o timbre do... Onde tem o som do Swedish House Mafia? E lá no Silent, tá lá e pum, e já pega, entendeu? E às vezes os caras deixam de lado esse lance de realmente aprender a tirar um som de um instrumento, de um sintetizador. Joga o manual fora. Não nada. Olha, no caso desse aqui me ajudou pra caramba. Meu Deus, é. É, não, assim... É bom, é que eu tô numa posição que eu não posso chegar, por exemplo, se você me perguntar alguma coisa aqui, eu tenho que saber responder, entendeu? Mas eu sempre achei que é esse lance de você aprender intuitivamente, você assimila de um jeito... É um jeito interessante, assim, de assimilar. Eu mesmo, eu tinha uma certa dificuldade de assimilar lendo, eu sempre assimilei melhor as coisas fazendo. Ah, então isso aqui faz isso, então eu conseguia memorizar melhor assim do que lendo alguma coisa, um manual. Então acho que é meio, vai de cada um, né? É que nem músico, né? Tem cara que não lê uma nota e toca absurdamente, eu conheço vários. E tem caras que precisa ler, precisa de uma partitura, senão o cara não sai do lugar. Né? Então, é muito louco. Não, vocês querem perguntar alguma coisa aí, meu? Ninguém quer perguntar nada hoje, meu? Tá todo mundo com preguiça, velho? E aí? É uma pergunta bem básica. Assim, eu adoro pergunta básica. Como que a gente faz para salvar o timbre no código? Eu não lembro como faz. É, então, aí... Tem como responder essa pergunta ou não? Claro. Só, atenção, refazer a pergunta, porque para a galera do não chat aí não ouvi. Pergunta então é como faz para salvar um timbre no... Microcorg. Microcorg. Como faz para salvar um timbre no Microcorg? Então, cara, na verdade assim, todos eles de fábrica têm uma proteção para você gravar. Então vamos supor. Vamos supor que eu gostei desse timbre aqui. Então, olha lá, ó, PCT, Protect. Tá vendo? Então você tem que... Se tiver o Protect ligado aqui, ó, você não consegue... salvar, tá vendo? Porque tá com o Protect ligado. Então você tem que pegar aqui, ó. Shift 7. Shift 6. Caramba, peraí. Ó. Ó lá, ele me aprontando. Aqui, ó. É o Shift 8, ó, tá vendo? Aparece esse comando aqui, ó. GTP. Tá vendo? Como você fez pra isso aparecer? Você veio onde aqui? É. Ah, você colocou tudo pra cá. Exatamente, ó. Que é da proteção. Aí desliga. Tem a proteção aqui. Aí write. Write gravou. Aí quando você ligar, ele já vai estar no mesmo lugar que você mexeu. Shift 8. Aí, ó, desliga a proteção, tá vendo? Shift 8, ok. Aí depois, right já era. Aí quando você ligar, supostamente ele tem que estar aí. Aí mas aí completando essa sua pergunta, sempre falam pra mim, meu Deus, e se eu quiser voltar pro som original? Eu perdi tudo? Não perdi tudo. Aí tem lá um restore de fábrica que eu não sei de cabeça, mas você no manual consulta. Não, você pode restaurar tudo ao som original, entendeu? É, ainda bem, né? Porque senão você tá lascado. Tem uma pergunta aqui. A linha Volca tem memória interna? E gostaria de saber se é possível criar e armazenar presets. Você consegue... Eu ia repetir a pergunta como se ninguém tivesse escutado. Bom, tudo bem. Bom, os Volcas, o que você consegue memorizar são as linhas que você fez, tá? O timbre, eu até brinco, o timbre você tem que guardar aqui na cabeça, entendeu? Ou você faz uma anotação. O estilo deles, tanto do MS-20, é realmente você tirar o som, aprender a tirar o som. O MS-20, inclusive, vem com... Dentro, no manual dele, você tem uma xerox dessa parte aqui da frente para você ir escrevendo os seus presets. Então, você fez um timbre que você gostou, aí você anota aqui, ó. Tudo exatamente igual, na mão mesmo, entendeu? Não tem save as, né? E o Volca também não. Tem que ir na mão mesmo, entendeu? A não ser, como eu falei, a linha. Se você faz um groove aqui de bateria ou um som de... ou uma linha de baixo, você pode salvar em até 8 memórias. Era isso? Eu estou esbarrando em tudo aqui. Tem mais pergunta aí, mano? Até mais, irmão. Valeu, Will. Pô.
Perguntas? Vamos lá. Perguntem. Era isso. Hã? Não, era isso. A pergunta do cara era essa aí. Era essa aí. Mesma? Não, era essa do Volca. E... Do Volca. E você? Vocês? E vocês, bom, aí falando aqui, vocês, então, se eu perguntar... Como que é o nome dele mesmo, daquele da Korg ali, que eu esqueci? O MS-20. É. MS-20. E ele é uma frequência só que sai dele? Não, você consegue misturar dois osciladores diferentes, dois osciladores juntos, com diversos tipos de onda aqui, né? Mas você não monta a Korg aí, hein? Não, ele é monofônico. Monofônico. É, ele é monofônico. Ele é roots mesmo, entendeu? Quer ver? Ó, deixa eu fazer um seguinte, ó. Ó, vou tirar todo mundo aqui. Essa macarronada aqui. Ó, então é o seguinte. Ó, então desliguei todo mundo. A pergunta que foi feita aqui era se o MS-20... Se o MS-20, ele era um som só ou, e se ele também faz acordes. Isso, exato. Se ele exato. Faz, pronto. Pergunta não, ele aqui. Não é polifônico, ele é monofônico. Né, uma nota por vez, porém, você tem dois osciladores que você pode combinar, então você consegue combinar dois sons nele, ó. Por exemplo, aqui, dá pra ver? Ele tá de costas, né? Agora... É, uma câmera, agora eu te peguei, hein? Na próxima. Mas aí vocês peguem no Google, escrevem imagens, aí vocês vão ver a imagem dele do que eu tô mexendo, imagine. Mas, resumindo aqui, é o seguinte, ó, ele tem, então, dois osciladores... que você pode escolher as ondas triangular, dente de serra, quadrada, e aquela que a pulse, na mesma quadrada você pode diminuir a largura da frequência. Quer ver? Eu vou deixar só o oscilador 1. Deixa eu zerar tudo aqui, peraí. Ó, não é? Ó, eu posso mudar a largura da onda, tá vendo? Tá vendo? Então, ó, essa aqui, a triangular, ela é mais aveludada, o som é mais pra dentro, né? Mas é boa pra você fazer os subgraves, funciona super bem. A dente de serra já é mais, tem mais harmônico, mais, né? É, ela é mais brilhante. Mais aparente. Exatamente. Então, aí você tem a opção de mudar as oitavas, ó. Portamento, que é o slide, né? O ligato entre uma nota e outra, ó. Para transitar de uma nota para outra, fazendo tudo ligado, né? E aí no oscilador 2 também os mesmos parâmetros com o plus que você pode mexer individualmente na afinação desse VCO, entendeu? Então, por exemplo, ele tem uma afinação master, né? Ó. Você afina ele aqui no master, dos dois osciladores, e o oscilador 2 tem a... você consegue... Olha que legal! Aí, pessoal, tá aparecendo na tela aí, então, o MS-20. É, eu tô mostrando o oscilador 2 aí. Então, localizem o oscilador 2, ele está da esquerda para a direita, é o segundo aqui, é o segundo botão lá em cima. Então, ó, então eu posso combinar, né, ó. Ó, só o oscilador 2, tá vendo? E aí eu posso individualmente mexer na afinação dele, que eu posso fazer esses intervalos de quintas, por exemplo, ó. Tá vendo? Oi? Ele tem arpejo? Então, o arpejo dele é aleatório, entendeu? Você consegue fazer vários tipos de arpejos dentro dele, mas você tem que fazer várias ligações aqui no patch dele pra fazer. É, que nem eu, antes, quando eu liguei, quando eu tinha ligado todo mundo, eu fiz um patch aqui que ele variava as oitavas, né? Aí, dependendo do encaminhamento, porque é tudo por voltagem, é tudo por voltagem, né? Mais 5, menos 5, 0 volts, então você vai mandando... É, não, é muito legal. Então, aí basicamente isso que eu falei pra vocês, ó. Que nem eu coloquei aqui em oitavas, tá vendo? Ring Modulator também tem, tá vendo? Então, aí tem aqui você, o mixer dos VCOs,
Aí você tem, ele tem dois filtros, que é um de passa alta, né? Que ele corta as frequências graves. O botão de peak, que seria o botão de ênfase ou ressonância, né? Para dar ênfase na frequência de corte. E o de passa baixa, o low pass filter. E também com peak. Esse é o básico dele. Aí tem o LFO dele aqui também, que você consegue fazer os encaminhamentos. Ó, por exemplo, se eu quiser encaminhar os VCOs para o LFO. Ó. Aqui eles usam como MG, Modulation Generator, não LFO. É, então, dependendo do sintetizador, você vai encontrar LFO, outros você vai encontrar Modulation Generator. Aí varia muito, entendeu? É. Então, ó. O tempo, tá vendo? Pra mexer também com o LFO do filtro, ó. Aí tem envelope gerador 1, que aí também você consegue mexer, por exemplo. Aí mesma coisa, aí segue o mesmo pensamento. É a saída do envelope 1 que vai pro VCO. Ó. Ó. Tá vendo? Isso aqui é a saída do envelope gerador 1 pra cá. Ó. Né? Então você pode fazer um monte de combinações. Aí, tipo, desde a básica aqui, ó, vamos fazer uma ligação básica no pet. Control Wheel, tá desativado. Como é que chama esse botãozinho aqui? Ó, eu vou... Aqui? É, ele tem um Control Wheel que você pode... É, ele tem dois aqui. Ele tem uma espécie de um triggerzinho aqui, uma chavinha. E aqui o Control Wheel dele que tem normalmente nos teclados, né? Então você pode ligar aqui, ó. Fazer uma ligação básica de Control Wheel, ó. Aí ele tem aqui no painel dele Control Wheel. Aí eu quero mexer na afinação. É, tô mexendo na afinação, mas eu posso fazer vibrato, eu posso fazer mexer no filtro também, através dele. Aqui também, ó. Fazer uma outra ligação aqui. Quantos caminhos desses vem nessa? Ah, vem um monte, viu? Bastante. Vem um monte de caminho. Tem pergunta aí, Ban, ou tá tranquilo aí? O pessoal tá calmo aí? Pedi pra passar uma ligação. Pra passar uma ligação? É, daqui, ó. As ligações aí, do telefone. Alô? Então, tudo da mesma cor, cada cor tem... Tem alguma diferença? Não, são plugs normais, né? P2 mono, só para fazer as ligações mesmo, né? Aqui. Não, pensei que tinha diferença de cor de alguma... Ah, tem gente que coloca fios coloridos ou coloca uma fita isolante para olhar quais as ligações que estão sendo feitas, né? Então, por exemplo, ó, vamos ver uma ligação aqui. Não, eu apanho pra caramba dele ainda, viu? Decorei, mas eu apanho muito. Então, ó, vou ligar esse trigger aqui. Você coloria eles também. É, então, exatamente, né? Então, por exemplo, eu posso pegar esse trigger aqui, ó, e fazer também, mudar a afinação. Então, eu ligo no Control In, aí vou fazer aqui, ó, a saída do envelope gerador 1 e vou ligar no VCO. Ó. Só faltou aqui a saída do output para ele, ó. Então, do oscilador 1. Ó. Aí eu posso afinar ele, por exemplo, se eu quiser que ele mude para uma oitava, ó. Né? Não, então, ele é bem legal pra fazer isso. Você coloca um pouquinho menos só pra... Você
Aí, ó, tá tranquilo aí, ô Ban? Sossegado? Aí tá, agora eu vou mostrar uma aqui que eu fiz também, ó. Vou fazer o seguinte, ó, vou desligar o control wheel, tá desligado, não tá funcionando, tá desligado. Então, ó, por exemplo, aquela ligação que eu fiz aqui pra ele fazer uma espécie de um arpejador, né? Então, primeiro eu vou fazer o quê? Através desse cabo preto aqui, ó, eu tô mandando o sinal do Monotribe pra ele. Né? E ele tem um External Signal Processor, que é um processador de sinal externo. Então ele está recebendo aqui o sinal, tá vendo? Aí vamos supor, eu vou colocar, vou usar o Sample Hold, vou usar um clock aqui, uhum, para ele receber no tempo. Fazer uma ligação rápida aqui, hein, meu? Aí tem várias opções, que nem eu falei. Eu vou fazer uma aqui que é o seguinte, ó. Ele vai receber no Sample Hold a amostra de uma onda quadrada, entendeu? Recebendo aqui. E aqui, no out, eu vou mandar para o gerador de envelope. Então, supostamente... Ó, ele está mudando, tá vendo? Está dando um arpejo. Ó. Aí o que que eu faço, para manter ele acionado? Trigger out, que é ele tá mandando esses pulsos aí, ó. A partir do momento que eu ligo no triggerin, então aqui é aleatório, né? Eu mexo na afinação. Eu vou mexendo aqui. Isso porque ele tá recebendo esse sinal no clock. Agora, por exemplo, eu poderia pegar, ao invés dessa saída aqui da triangular, eu posso ligar ele no ruído rosa, ó. Aí ele tem uma variação de notas maior, porque o que que acontece? Ele tá recebendo do ruído rosa diferentes formatos de onda, entendeu? Então, na cabeça dele, né? Na cabeça dele, no circuito dele, funciona com voltagem, entendeu? Então, a cada voltagem que ele recebe é uma nota que ele vai enviar, entendeu? Então, como o pink noise, ele tem muita mudança, então ele fica aleatório e varre mais, entendeu? E por aí vai, o negócio é criatividade, entendeu? Tem que sentar e o cara tem que ficar lá de telefonista, das antigas, né? Agora é um top, né, meu, pra galera. Ah, ele é demais. E o legal também é que ele tem entrada MIDI. Ele tem entrada MIDI, então, por exemplo, pro estúdio é maravilhoso, porque você consegue usar o Ableton, o Cubase, via MIDI, sequenciar, gravar o som, sequenciar, entendeu? Por exemplo, no caso do Volca, tem um outro lance que é legal, que você consegue fazer automação também através do Ableton, através das mensagens MIDI, você pode ir lá. Vem a tab... Por isso que é bom o manual. Porque ele fala aqui, ó. É, então. Pensando bem, o manual é muito bom, olha só. Por exemplo, qual é o parâmetro MIDI do Volca cutoff? Sei lá qual que é, entendeu? E lá tá escrito, entendeu? O japonês escreveu lá no manual, ó, é parâmetro 118. Aí você coloca no Ableton, 118, e ele responde, entendeu? Então, guarde o manual. É isso, tem pergunta aí, Ban? Vocês querem saber mais alguma coisa? Vocês querem perguntar? Ó, eu acho que isso aí, hein, mano. Os caras perguntam muito pouco, meu. É. Né? E aí, Ban? Você que manda? Uma coisa diferencial do microcore. Que, ah, aí, ó. Talvez não. Hã? Um diferencial, alguma coisa assim. Que a gente tem é o microcore, né? O microcore já é um sintetizador que ele já tem essa característica já um pouco mais dos modernos. Eu tava vendendo, porque eu não sabia como usar ele. Então, isso é uma coisa que... Então, eu vou aproveitar que ninguém está perguntando nada, vocês estão perguntando, e vou mostrar, por exemplo, sempre me perguntam qual a diferença do Calcilator Pro para o Calcpad 3. Eles são parecidos, são. Um é verde, um é vermelho, sim. Porém, são diferentes. É, não, muita gente... É engraçado, mano, mas muita gente compra não sabendo o que realmente faz cada um. E aí o cara... Fala, putz, tô com um negócio encostado, ou vendi, ou não sei o quê.
Então, assim, o Causpad 3 já saiu a versão Plus também, assim como o Calcilator, mas eu quebrei o meu, tive a manha de quebrar. Aí eu trouxe o reserva, que é uma versão anterior. Mas vamos lá, por exemplo, o Calcilator Pro, ele é um sintetizador, né? Eles chamam de sintetizador dinâmico de frase. Por quê? Porque tem esse touchpad que você pode escolher os tons que você vai tocar, ó. Ó. Aqui você escolhe os tons. E a escala musical que ele vai aplicar quando você tocar no touchpad. Então, ó, por exemplo, eu coloquei aqui escala pentatônica menor e ele vai tocar a escala pentatônica menor de Fá. Então ele é um sintetizador que eu consigo gravar loops nele também, um gravador de loop. Então, ó, por exemplo, nesses botões aqui, eu tenho a possibilidade de gravar os loops. Então, por exemplo, e ele tem alguns loops dentro dele, ó. Vou pegar aqui, deixa eu só desligar um. Ó. Vou pôr pra gravar aqui. Você pode colocar quantos steps você quer gravar, ó. 8, 16, 4, tá vendo, ó? 4 compassos, vou pôr então, ó. Vou gravar. Tá vendo? Então eu já gravei aqui um loop. Então ele é um gravador de loop. E uma coisa que é legal dele é que uma vez que eu já escolhi a escala e o tom, tudo que eu estiver tocando vai estar dentro dessa escala e dentro do tom. Aí eu vou gravando, tá vendo? Você tá usando isso aí? Que computador harmônico você tá usando? Tô usando Fá, Fá menor, escala pentatônica menor. Ó. Aí. Então ele é... Agora vamos lá. Vou interromper. Então, como eu falei, um sintetizador, um gravador de loop... Certo? E o Causpad 3 é um processador de efeitos que também grava loop e que também é um sampler. Entendeu? Ele não é um sintetizador como ele, como o Causilator. É o Causpad 3, entendeu? Ele é um processador de efeitos, ó. Ó. É, ele, aqui são memórias de acesso rápido, entendeu? Aí tem vários filtros. Delay. E eu consigo o quê? Fazer o quê? Eu consigo samplear também, ó. Se eu quiser aqui. Eu liguei essa percussão aqui. É. Aí eu posso samplear esse som aqui pra dentro dele, ó. Sampling, ó. Tá vendo? Eu posso gravar ele mais... Com todo o decay dela, ó. E aí processar. E posso importar também no computador os samples pra dentro dele. Uau. Entendeu? Então, basicamente é isso a diferença entre os dois. E aquele cérebro lá? Aqui. Aqui é o Causpad Quad. Tudo que é relacionado a Causpad é processamento de efeitos... E também sampler, gravador de loop. O Causpad... Você usa todos interagindo com o sintetizador. Todos, eles estão todos interagindo. Aqui, assim, é como eu falei, as possibilidades que você pode usar para fazer as ligações... É infinito. É, tudo depende do que você imagina que você quer fazer. Entendi. Eu gosto de usar ele como cérebro para fazer alguns efeitos de transição com todo mundo. Pode, entendeu? Isso aí, como é que faz? Claro, ó, então, ó, por exemplo, o Causpad Quad, então, ele é um processador de efeitos que eu consigo colocar até 4 efeitos ao mesmo tempo. Entendeu? Então, ó, nesse caso aqui, um filtro de high pass e um delay. Então, ele está saindo, tá saindo da minha mesa, entrando nele, e dele está indo para o PA. Entendeu? Então, ó. Ó. Então ele processa todo mundo, entendeu? Então às vezes eu quero fazer uma transiçãozinha para adicionar um novo elemento, vamos supor, aqui, ó. Se eu quiser adicionar um outro elemento,
Por exemplo, ó. Aí, por exemplo, posso fazer um... Então eu uso mais pra isso, entendeu? Pra processar os efeitos de todo mundo. E aí quando eu vou adicionar novos elementos, colocar novas coisas, eu aí posso loopar aqui, posso decimator. Segurar tudo. Exatamente, entendeu? Tem que manter tudo junto e usar tudo junto. Exatamente, usar todo mundo junto, entendeu? Mas você pode ligar ele de diversas formas diferentes também, entendeu? É... E esse sintetizador aí na frente? Aqui. Esse é um controlador. Um controlador. É uma novidade da Korg. O pessoal tá ouvindo aí, Ban? Tactile. Ele é controlador MIDI também? Ele é um controlador MIDI. E ele vem com... eles juntaram aqui, ó. Eu tô usando aqui, por exemplo, um VST do Ableton. Pode falar, Ban. Não, o Luan Vitor tá falando, só posso comprar um. Eu sou produtor, não faço live. Qual o melhor? Seria o verde ou o vermelho, para continuar o assunto ali do... Ah, legal. Você, ele produz música? Isso, ó. Não faço live, eu só apenas produzo, né? Qual apenas melhor? Produz, não. Pô, mas então tá ótimo. Assim, o Calculator Pro para produção é perfeito, entendeu? Porque ele tem vários timbres dentro dele, entendeu? Tem uma série de timbres muito bons, entendeu? Você pode usar ele como controlador também. Se você, por exemplo, você pega lá no Ableton, abre um Silent e você liga ele no MIDI, você consegue fazer as escalas também usando o XY dele para fazer, escolhendo os tons e tudo mais, entendeu? Então, para estúdio, ele é o mais indicado. O Chaospad 3 é legal para estúdio também? É legal, quando você quer ampliar as coisas, quer colocar alguma voz, ampliar tal, fazer alguma coisa diferente, entendeu? Mas eu recomendaria o Calculator Pro+. É isso? Aí aqui, voltando a falar aqui do Tactile, ele é um controlador, né? Um controlador novo da Korg. Que... O piano eu tô usando do Ableton, né? Putz, falar nisso, tá acabando a bateria do meu Mac aqui, se desligar. Eu trouxe a fonte, bicho. Tá aqui, ó. Aqui. Então, e aí... o Tactile, eu tô usando ele pra controlar o Ableton, entendeu? E eu posso usar tanto... Ele tem um nanopad aqui nele. Também tem um... Tem os esquemas de fazer escala aqui no touchpad dele, que também vira um mouse, se você quiser. Para mexer no computador. Vira um trackpad também. Que interessante. E também um mixerzinho aqui para você usar no transporte, para fazer mix, ou para mesmo para tocar mesmo, né? Para você controlar os seus instrumentos. De escala. Então, ele é uma novidade da Korg, eu ia falar nova novidade de novo. Eu sempre falo nova novidade, bicho. E... Ele é bem legal entrou nessa linha aí de controlador que o pessoal tem comprado, que é prático, né, cara? É bem prático para levar para viagem, para levar para as coisas. Uhum. Acabei de desligar o USB, legal, muito bem, parabéns, Igor. Depois vai tudo para a net, mas tudo bem. Vai não, já está, né, meu? Aí que tá, bicho. Ó, desliguei tudo aqui. Mas é isso, gente. Para desligar, basta estar ligado. Já dizia o grande filósofo, né? Não sei qual, Liga mas... Tauro. Liga Tauro. Taurus. Liga Taurus. Vocês querem saber mais alguma coisa aí, gente? Ban, tá tranquilo aí? Manda um som aí. Pô, acabou meu repertório, meu. Mas tudo bem. Eu vou... Beleza, então. Tem gente que chegou agora? Então, para quem chegou agora, seja bem-vindo. Vou fazer um sonzinho final aqui. Já quero agradecer todo mundo. Ah, ó. Para quem também não falei. Deixa eu falar rapidinho deles aqui, ó. É que eu falo pra caramba, bicho. É fogo. Ó, aqui é um Calculator 2, ó. É uma versão mini do Calculator. Principalmente o cara que não tem uma verba para investir num Calculator Pro, pode investir num Calculator 2, que tem um synth também. Claro, tem menos recursos, mas tem um monte de coisa bacana dentro dele também. Deixa eu ligar aqui. Por exemplo, ó. Exatamente. Ao cabo. Ó, ele tem... Ah, esses cabos P2, que maravilha.
Então, ele também tem um synth nele, eu consigo gravar uns loops aqui também dentro dele, tá vendo? É legal pra você, quando você... É super portátil, tem uma ideia, alguma coisa, grava, entendeu? É, grava na hora. Até eu fiz um DJ ban aqui a última vez, fiquei falando e tal. Então ele tem... Tô já ligando aqui, me livrando desse cabo. Então ele é um Calcilator Pro reduzido. Aí tem aqui também um mini Calcipad 2. Ó, agora eu tô, ó, tô profissional agora. Então, o mini Calcipad 2 que é... Também um processador de efeitos e também um MP3 player, né, meu? Deixa eu ver se o cabo não tá me sabotando. É, ele é um MP3 player, ó. Eu consigo carregar sons dentro dele, né? Inclusive na Expo Music eu faço uma brincadeira lá, uso dois, porque você pode mixar, ele tem função de CDJ, você consegue mexer no pitch dele. Aí, ó, aqui, ó, pegar uma música qualquer aqui, só para você ter uma ideia dele funcionando, ó. Aí. E é um processador. Ah, legal, ó. Tô olhando pra câmera. Então, ó, ele tem um processador. Tá vendo? Então, você tem vários tipos de filtro, delay, ó. É, bem legal. E aí a função dele aqui, ó, de CDJ, ó. Você consegue atrasar, adiantar, ou também regular o BPM que você manter onde você quer. Aí tem o kill, tem tudo. A outra vez eu falei, vou falar de novo. Tem gente que torce o nariz, tem gente que adora, né? É, normal. Tem gente que é mais tradicional, tem gente que gosta de tecnologia. Eu gosto dos dois, do tradicional e da tecnologia. Essa é a melhor coisa. É, bom, agora eu falei deles. Alguém quer perguntar alguma coisa deles aí? O pessoal tá calmo aí, né, Ban? O pessoal tá dormindo, meu. Tudo bem. Não tem problema. Então eu vou fazer um... Ó, então é o seguinte, meu. Eu vou fazer um som pra finalizar. E... Ah, vocês querem fazer um som comigo aqui? Não, é sério. Tô falando sério. Não, é uma proposta agora. É agora. Então eu vou colocar um kick aqui e aí vocês vão fazer um som comigo aqui. A partir desse kick aqui a gente vai criar toda a parada, beleza? Então chega mais aí. Quer vir aí, Ban, também? Me fala, tira dessa roubada. Ó, vou colocar um kick aqui. Ó, vou zerar tudo aqui, certo? Tá vendo? Ó, quem vem na Ban pode fazer um som com os instrumentos, pode levar pra casa. Tá vendo? Daqui, ó. Então é o seguinte, ó, vamos colocar aqui um kick aqui, ó. Que BPM que vocês querem? Mais rápido, mais calmo? Aí, vou fazer um groove aqui. E aí eu vou ligar todo mundo. Você toca percussão? Aí, ó. Não, você tem que vir também participar, meu. É o seguinte, então. Então, ó, aqui é o seguinte, ó. Vem ver o baixo aqui. Tem como gravar com a percussão, não é? Tem. Você quer gravar a percussão primeiro? Então vamos lá. Vou gravar você tocando na percussão, hein? Olha lá. Olha lá. Um, dois, três, quatro. Legal. O que você vai gravar agora? Faz um baixo aqui. Legal. Vou gravar isso, hein? Olha lá. Dois, três, quatro. Já foi. Legal. E você? Aí, ó, como eu falei, ó.
Vou escolher a escala. O tom, vou achar esse tom que ele tocou. Fá. Então faz uma ideia aí. Para processar o efeito, ó. Vai que vai. Momento do solo dele. Olha um sampler aqui, ó. Só tem doido aqui, tá? Agora vai todo mundo embora. Pai, tá vendo? Como é que eu falei? Oh, opa, tem um saltando aqui. É isso que eu falei, gente. É, os equipamentos, meu, dá pra você fazer muito som. Os caras, eles já conhecem, que eu tô percebendo aqui, que já tem um conhecimento. Eles também. Prazer, hein? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí. Bam, obrigado mais uma vez. Desculpa pela bagunça que eu fiz aqui. E, gente, é isso. Qualquer coisa, se vocês tiverem dúvida... Não perguntem para mim, mentira. Se vocês tiverem dúvida, podem enviar um e-mail
para mim ou para o Ban encaminha. E é isso. Valeu, gente. Obrigado. Valeu. Até a próxima. Valeu, Ban. Obrigado. Todo DJ Ban. Ó, pessoal, aqui é o lugar, hein, meu? Infraestrutura aqui. Não, tem que, peraí, tem que puxar a sardinha aqui, porque realmente o negócio é demais, cara. Aqui o respeito pelo profissional, profissionalismo de todo mundo aqui, o espaço. Não sei se vocês já tinham vindo aqui. Primeira vez. Então, a escola é maravilhosa, gente. Para produção, para DJ, para loja. Aqui é o lugar. Valeu, Ban. Obrigado. Valeu, é nóis. É nóis.